4 ativistas ambientais e defensores dos direitos humanos foram assassinados no Brasil em 2019. O alerta é da ONG internacional Global Witness. O relatório lista 21 países e revela um crescimento recorde da violência contra ativistas no mundo inteiro. 212 pessoas executadas. No Brasil, foram 24 mortos. Nós somos o terceiro país com maior número de ambientalistas e defensores dos direitos assassinados. Os estados mais violentos foram Pará, Amazonas, Maranhão e Mato Grosso, com 75% dos crimes. O mais alarmante, segundo a ONG Global Witness, é o caso dos indígenas. No ano passado, eles tiveram 100 vezes mais chance de serem executados do que qualquer outro ativista no país. Com 10 mortos, eles representam 42% dos 24 assassinatos relatados no Brasil, mas são apenas 0,4% da população. Assunto.